o dia do banheiro. Não posso nem. Utilize o assento de sua poltrona que é flutuante, retire e leve-o para fora da aeronave. Essas e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Caso seja necessário o cartão extra, solicite a um dos comissários. Kits de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem. Em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções dos tripulantes. Para a decolagem, reduziremos as luzes da cabine. Se necessário, utilize a sua luz de leitura. Essa mochila, você tem que usar? Essa bolsa, tem que ficar embaixo da...
drone deve ser mais a ser descartado. Por gentileza, libere seu cinto de segurança. Retorne o encosto da sua poltrona para a posição vertical. Feche a entrada da mesinha à sua frente.
Chegamos a Fortaleza, 1 hora e 23 minutos. Por favor, permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar os cintos se apaguem. Tenham cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembrem-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você pode utilizar o seu celular. Observe as restrições neste aeroporto e só fume nas áreas permitidas. Passar parte do seu tempo conosco. Esta tripulação deseja a todos um dia azul. Até breve!